É o seguinte, um amigo meu me ligou perguntando se eu podia levar o Fusca, o azul, para servir de cenário aí de uma live que eles vão fazer. Eles vão fazer uma live beneficente e pediu para me levar o Fusca azul, né, pra ficar como cenário. Bora dar um talento no mesmo que amanhã o bicho vai participar da live ao vivo. Se liga aí. Conforme já havia dito, a gente vai. O Fusca, né? Nós não, né? O Fusca vai participar de uma live beneficente. Ele vai servir aí de cenário, tá? Então já lavei o Fusca, tá todo polido, passamos pretinho na roda e vamos se mandar. Daqui lá dá uns 25 km mais ou menos, né? E bora ver como é que vai ficar a live aí com o Fusca de fundo. É uma live beneficente, depois eu posto pra vocês o cartaz da live. Dá uma olhada aí como é que tá o Fusca. Aí, Fucão Ator vai participar de live beneficente ao vivo pelo Facebook, hein? Rage on that beat, going crazy. Olha o Fuscão lá de fundo. Pulando. É isso aí, gente. Tá top demais. Vamos curtir. Olha aí o pessoal trabalhando aí na live. Fuscão ali. Pessoal da técnica. Se ela não voltar pra mim, esse mundão pode acabar. Agora. Fala, galera, lá. Pessoal filmando lá do Fusca, lá. Olha só que da hora. Pensei que só tava alimentando uma loucura na minha cabeça. Mas quando ouvi sua voz, respirei. Bora! É, e na hora que eu te beijei, e foi melhor do que eu imaginei. E se eu soubesse, tinha feito antes, um conselho com os meus amantes. E na hora que eu te beijei, e foi melhor do que eu imaginei.
Fala pessoal, beleza? Olha só, já chegamos da live lá de Cambé, tá? A live do bem, né? Que foi chamado Live do Bem, serviu para arrecadar alimentos, né? E dinheiro para a comunidade carente por causa da pandemia, né? A live foi 10 demais, vários cantores, música boa pra caramba, tá? Sem contar o pessoal da produção lá, meu, todo gente boa, né? Quero até agradecer eles por ter convidado o Fusca, né, para participar do cenário. No momento da live lá, o pessoal gostou muito do Fusca, até cantou do lado dele, né? Meu, foi muito 10 demais, não tem nem palavras para dizer. Olha só, quem gostou do vídeo, deixa o likezinho aí. Quem não é inscrito no canal, se inscreva. E não esqueça de deixar algum comentário lá pra mim. Valeu, pessoal. Fui.